Olá, sejam todos muito bem-vindos à nossa Semana Decisiva. É para gabaritar as questões que o IADES, o Instituto Americano de Desenvolvimento, nos apresentará neste domingo, em nossa prova. Tamo que tamo! Eu sou Rebeca Guimarães e a partir dos próximos 50 minutos, 45, a gente. Tá junto para aprofundar nos tópicos do, do edital, para que a gente possa ter total tranquilidade sobre a possibilidade de gabaritarmos, tá? Então, deixe-me ver aqui. Vamos já para a nossa primeira questão que tá na tela. Vamos aproveitar nosso tempo da melhor forma possível. O descobridor de Goiás foi o Ayanguera. Isto não significa que ele fosse o primeiro a chegar a Goiás, mas significa sim que ele foi o primeiro a vir para Goiás com a intenção de aqui fixar-se no período de 1690 a 1718. A Anguera foi o apelido dado a quem? Bartolomeu Bueno da Silva. E vamos lembrar o seguinte, muitos bandeirantes estiveram no atual território de Goiás antes do Ayanguera. Então isso tem que ficar claro, o próprio pai do Ayanguera, porque esse Ayanguera que se fixou aqui em terras goianas foi o filho que acompanhou o seu pai em outras expedições. Que ouviu falar sobre o Eldorado da Serra, né? O Eldorado da Serra. Da, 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 uh, uh, eu ia falar da Serra Pelada, ó. O Eldorado do Ouro, né? Então, muitas histórias eram contadas. Sabia-se da grande quantidade de ouro, de diamante, de esmeraldas. Então, nós temos aqui o Ayanguera, o Bartolomeu Bueno da Silva. E é importante que a gente saiba. Inclusive volte aqui na tela para a gente lembrar do João Leite da Silva Ortiz. Ele acompanhou o Ayanguera. Era um dos bandeirantes. Não é à toa. Rosângela dizendo: "Tá mudo, diretor? Como assim, menina? Mudo? O povo participando, falando gabarito. Rô, alô, alô." Gente, como é que é o nome do principal reservatório que abastece Goiânia? É o Reservatório João Leite. Então, não é à toa que o principal reservatório que abastece o município de Goiânia é o Ribeirão João Leite. É para homenagear também esse bandeirante que esteve né, junto do Bartolomeu Bueno da Silva Anguera em Terras goianas. Deixa eu até colocar aqui, João Leite. Calma aí. vou mandando mensagem uma hora dessa? Depois. João Leite. O que, que será que sai aqui? Deputado estadual. que é isso? Não é esse cara, não. Ribeirão João Leite. O Ribeirão João Leite é um rio do estado de Goiás, é um afluente do rio Meia Ponte. Principal rio de Goiânia é o Meia Ponte. Ora, o Ribeirão João Leite é um afluente do Meia Ponte. É o nome do reservatório né, que abastece a, a região metropolitana, não apenas Goiânia, mas também Aparecida. Abastece Teresópolis. Né, e aqui ele fala que ele. Acabou pegando uma parte do Parque Estadual Altamiro de Moura Pacheco. Sim. Então vamos lá. Uh, gabarito certo, letra D. Vamos para a próxima questão. Sobre as consequências da guerra dos emboabas. O que, que é o emboaba? É o pata peluda. É. Então é português. Índio não tem pelo, índio é lisinho. Então, quem são os patas peludas? São os portugueses. Sobre as consequências da guerra dos Emboabas para o povoamento, para a povoação do Estado de Goiás, é correto afirmar quem? Afirmar o quê? Gente, quem ganhou a guerra dos Emboabas? Quem ganhou a guerra dos Emboabas foram os Emboabas, foram os portugueses. Quem achou ouro em Minas? Os bandeirantes. Saídos de São Paulo, guiados pela constelação, principalmente pelo Cruzeiro do Sul, os bandeirantes descobriram muito ouro em Minas Gerais. A notícia se espalhou e os portugueses, alguns baianos, pernambucanos, acabaram chegando na região e também reivindicando a posse do ouro. O bandeirante falou: não, quem achou o ouro fui eu. O português falou: quem achou foi você, mas esse ouro não é seu, não. Esse ouro é de todo mundo. E aí teve a guerra dos emboabas. Quem ganha a guerra são os emboabas. Os bandeirantes, como perderam a guerra, deram uma banana para os portugueses. Fiquem com esse ouro. Eu tenho coragem. Eu vou desbranhar aí, sei lá como é que fala. Vou me aventurar no meio né, do centro-oeste do Brasil. Tenho certeza que eu vou encontrar muito mais ouro. E foi assim que nasce o território goiano. A partir da guerra dos emboabas, os bandeirantes se viram obrigados a saírem de lá, de Minas Gerais, a desbravarem novas terras. E muito ouro foi descoberto nas margens de qual rio? De qual rio? Rio Vermelho! Foi o rio. Onde o Ayangüera viu as índias, as indígenas com ouro. As indígenas eram todas trabalhadas no ouro. O Ayangüera falou de onde você tirou esse ouro? Elas falaram, sai daqui, não te conheço. Você vou te dar confiança. O Ayanguera pegou uma bacia, encheu essa bacia de água. Água nada, né? água eu que estou enchendo aqui, encheu, foi de cachaça mesmo. Tacou fogo. E aí desceu a bacia Rio Abaixo e falou para as indígenas: se não me falar onde está o ouro, eu tenho um pacto com o cão, eu sou íntimo do diabo e eu vou tacar fogo em tudo. As indígenas na hora falaram: é ali que tem o ouro. Então é muito importante que a gente saiba né, que não era uma, uma maneira amistosa, é importante que nós saibamos que foi através de uma persuasão, né, de uma técnica bem rudimentar. Que o Ayanguera conseguiu fazer com que as indígenas contassem onde estava o ouro. E aí a notícia chegou em, em, em Portugal e Portugal acabou dando o título né, de administrador. É, ele acaba se tornando então o administrador da região. Né, ele ganha ali o título de comendador. Né? Então, nós tivemos uh, uh, muita, um período muito próspero. Mas um período próspero que durou pouco tempo. A prospecção de ouro no século XVIII durou menos de 50 anos. Utilizaram várias técnicas erradas, rudimentares. E aí, claro que o período aurífero, o período dos metais em Goiás, acaba sendo encurtado em menos de 50 anos. E aquela gente branca que tinha vindo para Goiás atrás do ouro foi embora. Gente, muito negro, muito preto foi trazido para o território goiano para poder entrar nos rios e ó. Por que você acha que lá em Pirinópolis o principal rio chama o Rio das Almas? O quanto de gente que morreu ali no rio, tentando ali em Pirinópolis descobrir ouro, né? Prospectar o ouro. É o Rio das Almas, sem falar no enchente terrível. O diretor, estão perguntando se está disponível o nosso material. Vê aí na descrição, garoto. Então, como eu estava dizendo para vocês, muitos negros foram trazidos para o território goiano para servirem de escravos. E os brancos acabaram indo embora, né, o Rogério? Dizendo ali, ó, trabalhar na bateia. Ai, a estátua do Ayanguera lá em Goiânia, né, tem uma bateia do lado. É o símbolo, né, da prospecção do ouro. Muito ouro de aluvião, muito ouro retirado dos rios. Então é importante que a gente saiba que os brancos foram embora, os negros acabaram ficando. Muita população parda, mais de 80% da população no século XIX em Goiás era preta e parda. E você vê, né? Que o povo goiano, não é porque eu estou dando aula para Goiás, não, mas não sei se meu diretor concorda comigo: o povo mais bonito que tem no Brasil é a mulher goiana. O povo goiano é muito bonito. Você né? vai no sul, aquele povo azedo, todo mundo branco. Você vai lá no norte, todo mundo com a cara de índio. Você vai em Goiás, é a mistura do branco, do preto e do índio. Que mulherada bonita! Você né? vai ao shopping em Goiânia, você vai numa feira, você fica escandalizado não só com a beleza, mas com a simpatia do povo goiano, que é a pura mistura do branco, do preto e do indígena. Né? Então, é importante que a gente entenda o que, que os negros foram trazidos para trabalhar na mineração, e é importante também sabermos que o estado de Goiás foi um dos primeiros estados do Brasil a abolir a escravidão. Bulhões, Félix de Bulhões, ele... Que era fazendeiro político importante, ele defendia. Nós somos uma região de pecuária. Pecuária não precisa de negro, de escravo. Pecuária é o vaqueiro, é o boiadeiro ali. Então, Goiás só não foi o primeiro, porque o primeiro estado a abolir a escravidão foi o Ceará, né? com o dragão do mar. Que louco dragão do mar. Aí, o segundo estado que aboliu a escravidão foi Goiás e o terceiro foi o Amazonas. Antes da Lei Áurea. Quando a Lei Áurea chegou em Goiás, o povo goiano falou: a gente já aboliu a escravidão há muito tempo. Ah, coloca aqui. Vamos fazer aqui. É, sobre as consequências da guerra dos emboabas para a povoação do estado de Goiás. Com o fim da guerra, houve uma migração em massa de pessoas que deixaram Goiás, deixaram Minas, deixaram Minas, a guerra dos emboabas foi em Minas. Letra B. Após a vitória dos paulistas, errado, não foram os bandeirantes, os paulistas que ganharam a guerra? Quem, ganhar, quem ganhou a guerra foram os patas peludas, né? Quem ganhou a guerra foram os portugueses, os forasteiros. Não foram os paulistas que ganharam a guerra. Letra C, com a derrota dos paulistas. Os Zimboabas reivindicaram para si o território onde hoje se encontra o estado de Goiás, iniciando sua povoação. Não reivindicaram o território onde hoje é Minas. Realmente, os paulistas foram derrotados. Os emboabas, vitoriosos, reivindicaram para si o território onde hoje é o estado de Minas. O ouro estava em Minas. Letra D. A derrota dos paulistas, a derrota dos bandeirantes, fez com que alguns deles migrassem para onde hoje se encontra o estado de Goiás. Eles vieram em busca de ouro e encontraram, dando início ao povoamento do território. Letra D. Uhul! Vamos nessa! Deixa eu ver aqui. É, corpo de bombeiro. Quem fez essa? Fun Rio. A imprati impraticabilidade de se povoar a dita Capitania. Gente, Capitania, só pra gente entender. É, a gente tem. É, é, província, província. A gente tem. Ai, perdão, calma aí. A gente tem capitania, eu tinha que ter começado por capitania, perdão. Capitania de Goiás. Temos a província de Goiás. E temos o estado de Goiás. Qual a diferença? Qual a diferença? Goiás era chamado de capitania quando o Brasil era colônia de Portugal. O Brasil não era independente, o Brasil era uma colônia de Portugal. Então, chamava-se capitania, tipo capitania hereditária. Quando o Brasil proclama a independência, dia 7 de setembro de 1822, aí se torna uma província. Aí é o Brasil Império. Brasil colônia, Brasil Império. E Estado de Goiás é quando a gente proclama depois a República, com o Marechal Deodoro da Fonseca. Então é importante você ter um vocabulário para poder entender, para poder entender o que, que o examinador está dizendo. A, impra, a impraticabilidade de se povoar a dita capitania, então ainda era colônia de Goiás, nem outra qualquer parte da América portuguesa, senão com os nacionais da mesma América. Então, com os indígenas, né? eles eram os nacionais, eles eram os povos originários e que achando-se todo o sertão daquele vasto continente coberto de indígenas, esses deveriam ser principalmente aqueles que deveriam povoar os lugares, as vilas, as cidades, que se fossem formando. Até a chegada da bandeira do Ayanguera, no século XVIII, ao território que atualmente constitui o estado de Goiás, várias tribos indígenas ocuparam a região. A interação entre os bandeirantes e os nativos no século XVIII e o, povoa o povoamento ao longo dos séculos na região de Goiás caracteriza-se pelo que? Povoamento exclusivamente constituído pelos povos indígenas. Não. Eu te falei que foram trazidos escravos. Eu te falei que também vieram brancos, não foi exclusivamente indígenas. O uso de técnicas astutas e pacíficas pelo poupar do Ayanguera. Que pacífica! O Ayanguera era um bandeirante. Bandeirante não era pacífico. Bandeirante era um ogro. Um cara que andava no meio do mato. É. Letra C. Muito uso de aldeamentos. Letra certa, letra C. Muitos territórios demarcados para que os indígenas fossem pacificados. E aí quem entra? Entram os jesuítas. Você sabe que o Papa Francisco é jesuíta, né? Jesuíta! Então, vários jesuítas, vários religiosos. Eles é que então contribuíram, né? Para, vamos dizer assim, civilizar o indígena. Eram 12 aldeamentos. E deixa eu te contar uma coisa. Você sabia que o indígena recebia salário? Claro, dois reais, né? Toma aqui seu salário. O que, que os padres faziam com os indígenas? Botavam para roçar. Vá plantar! Vá construir uma igreja nova! Agora vá roçar aqui, ó! Né, o, o terreno! Agora vá construir aqui uh, um, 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 uma infraestrutura! Os indígenas eram praticamente escravizados pelos jesuítas! Não pensem que os aldeamentos davam vida boa aos indígenas. Eles eram obrigados a aprender português, eles eram obrigados a se converter ao cristianismo, eram obrigados a utilizar roupa, eram obrigados a absorver uma cultura europeia. Então é muito importante que nós saibamos que os aldeamentos também fazem parte. E gente, uma notícia super atual, né? O presidente Lula acabou de demarcar uma terra indígena. Quero que você me fale aí, Joaninha, dizendo, que triste realidade, é, a vida é dura, tá? Não, não romantize a igreja, não romantize os, os bandeirantes. É, Rogério disse, sinceramente, não sei a diferença entre jesuítas e os outros tipos de padre. Os jesuítas, intelecto, Estu, comiam livros. O maior jesuíta do Brasil... Anchieta, como era louco José de Anchieta. Anchieta, inclusive, quase tudo é Anchieta. Os hospitais, Anchieta. Ah, ah, o Anchieta fez uma gramática tupi. Fazia peça teatral para os índios encenarem, né? Então, os jesuítas são grandes intelectuais da Igreja. Né? Os Gregorianos são o canto. Uh -uh, Canto Gregoriano, Jesuíta é aqui ó, intelecto, inteligentíssimos, né? Então, jesuítas eram aqueles homens de confiança, né? Que iriam uh, uh, domesticar os indígenas. Quando chegou o Marquês de Pombal, Marquês de Pombal expulsou os jesuítas do Brasil, fora, defendendo o índio. E vocês, bandeirantes, fora daqui também, voltem para São Paulo. Essa briga aqui no Brasil. Então, Marquês de Pombal não simpatizava muito com os jesuítas e expulsou os jesuítas do Brasil. Claro que alguns ficaram. Então, o que, que marca o estado de Goiás em relação aos indígenas? Marca os aldeamentos. Qual o nome da tribo indígena que acabou de ser demarcada agora no governo Lula? Não acredito que você não viu isso. A Vaca Noeiro, a Vaca noeiro. É, amigo, a Vaca noeiro acabou de Cadê a Vaca noe... Noeiro? Deixa eu ver aqui. Lula, Lula. A Vaca Noeiro conhece a terra indígena em Goiás que acaba de ser demarcada por Lula. <laughs> Quantos vaca tem? Ah, uns uns quatro. vaca noeiro só tem quatro indígenas vaca noeiro. Que mataram tudo? Mataram tudo. A área tem mais de 31 mil hectares. Está localizado, claro, que em Minas Sul, Norte Goiano, Minas Sul, colinas. Terra é lar de nove. Eu tinha falei quanto? Quatro? Desculpa, nove. Nove indígenas. Tem nove vaca que absurdo! Goiás matou. Sabe o que chama Goiás? Que a terra era dos Goiás. Tribo indígena Goiázi. Uh, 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 uh. Ai, ah, homenagearam os indígenas colocando o nome da tribo no estado e mataram o povo indígena praticamente todo. A quem pertencia Goiás? A capitania de São Paulo. Em 1749, em 1749, desmembra-se a Capitania de São Paulo da Capitania de Goiás. Perceba que Goiás não faz divisa com São Paulo, porque Goiás era o dono do Triângulo Mineiro. Uberaba, o, o Berlândia, Araxá, Aguari, era tudo de Goiás. Só que os fazendeiros do Triângulo Mineiro pediram para Dom João VI para se separar de Goiás. Aí viraram Minas. E aí Goiás deixou de ter divisa com São Paulo. Adorei Vitória ele dizendo: "Depois que mata tudo, que pratica o genocídio é que é homenagear". Mas então vamos lá. E é, Doralice dizendo, né, que sofrimento dos nossos ancestrais. Por isso que nós devemos respeito às comunidades indígenas, né? Por isso que nós devemos respeito. E não adianta criar só Ministério do Povo Indígena não, tem que respeitar a história. Vitória dizendo, Goiás perdeu muita terra. Perdeu. Goiás perdeu o Triângulo Mineiro. Goiás perdeu o Tocantins. Goiás perdeu o Distrito Federal. Né, que hoje é o Distrito Federal. Então, realmente. Mas Goiás ainda é um dos maiores estados do Brasil. Goiás tem 7 milhões de habitantes. Goiás é a nona maior economia do Brasil. Tá entre os 10. E Lucas, querido, dizendo: primeiro governador, quando foi desmembrado de São Paulo e virou a capitania de Goiás, foi Dom Marcos de Noronha, o Conde dos Arcos. O Conde dos Arcos. Primeiro governador. Isso aí. Vamos para a próxima questão. Confirmando o nosso gabarito, letra certa, letra C, os aldeamentos. Olha as rodovias importantíssima, nasce lá no Rio Grande do Sul. Aí ela vem subindo a 153. Olha aqui, a 153 passando por Goiânia. Vai pegar Anápolis. De Anápolis ela passa aqui, ó, no norte goiano, sobe aqui, ó, pro Tocantins, Gurupi. Que rodovia espetacular a 153 importantíssima. Aqui de Brasília, 0,10, que depois vai encontrar aqui, 0,20, 0,30, 0,40, 0,50, 0,60, 0,70, 0,80. Como é que você quer desprezar a importância de Brasília? Brasília trouxe infraestrutura para o estado de Goiás. Quando se abre, quando se abre uma estrada, pipoca novos municípios ao redor delas. Então é importantíssimo que nós reconheçamos a importância de Goiânia e mais ainda a importância de Brasília. Goiânia foi construída na marcha para o oeste. Marcha para o oeste, governo do Vargas. E Brasília foi construída na década de 50, no governo do Juscelino Kubitschek. Ambas as cidades são importantíssimas para o desenvolvimento e para a infraestrutura e para os negócios de Goiás. Isso é indiscutível. Mas Brasília se torna mais importante do que a própria capital, Goiânia. Lembre-se. Goiânia foi construída durante o governo Vargas, durante o governo do Interventor Pedro Ludovico Teixeira, médico, um político que encarou os coronéis goianos que, que simplesmente eram donos de Goiás. Né? Quando Getúlio Vargas veio, o que, que os coronéis disseram para Vargas? Não te reconhecemos, golpista. Vargas falou o quê? É isso mesmo, quem manda em Goiás somos nós, não é você não, o golpista. O Vargas chamou Pedro Ludovico e falou: "Tire a capital agora da cidade de Goiás. Eu vou quebrar a perna desses coronéis". E aí, né, quem planejou Goiânia diz Vitória, quem planejou? Atílio Correia Lima, arquiteto, engenheiro, mas dizem que era o cão em pessoa tanto que no meio da construção pediram para ele sair. Ó, oh, o povo aqui não dá certo com o senhor não, o senhor é muito temperamental. Aí quem termina Goiânia, quem termina Goiânia, são os irmãos Bueno, Jerônimo e Abelardo Bueno. Jerônimo foi até governador de Goiás. Era da UDN. Era contra o Pedro Ludovico. Então é importante que nós saibamos desse momento, Joaninha dizendo, Goiânia toda planejada, no estilo Ardeco. Só tem uma cidade na América que tem mais prédio Ardeco do que Goiânia, Miami. Como é que é o Ardeco? Toda classuda, linha reta. Goiânia é moderna, meu querido. Hum, Brasília é moderna, mas ela é redonda, né? É arredondada a Brasília. Goiânia é classuda, é linha reta. Então é Ardeco... Atílio Correia Lima. Então, muito importante a construção dessas duas cidades, principalmente para a infraestrutura local. Tudo bem? O que, que eu ia falar para vocês? Ah, vamos pegar esse mapa aqui, que eu quero te falar dos dois únicos parques nacionais. Parque estadual tem um monte, agora, Parque Nacional. O ICMBio, Instituto Chico Mendes, tem dois em Goiás. Na Chapada dos Viadeiros, o Parque Nacional da Chapada dos Viadeiros e também o Parque Nacional das Emas, né, que fica quase lá no Mato Grosso do Sul. Joga na tela para a gente localizar. Aqui está o Parque Nacional da Chapada dos Viadeiros. Aqui é Cavalcante, Alto Paraíso, São João da Aliança e aqui na divisa entre Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, temos o Parque Nacional das Emas. Aqui, temos municípios como, por exemplo, Mineiros. Tá, então, Parque Nacional das Emas e Parque Nacional da Chapada dos Viadeiros. Maravilha! Usina hidrelétrica. Tem um monte de usina hidrelétrica no estado, mas as mais importantes estão aqui. No Rio Paranaíba, que faz a divisa de Goiás com Minas Gerais. Olha o tanto de água que tem aqui. E é claro que utilizaram esse potencial hidráulico ou hídrico para, para, para construir aqui várias usinas hidrelétricas. Então, aqui na divisa comina, você tem a usina de Cachoeira Dourada, de São Simão, Serra do Facão, cheio de usina. Temos também a usina hidrelétrica aqui, né, da Serra da Mesa, Canabrava. Aqui em Cavalcante, Minas Sul. Né? Então, aqui no norte, ó, o Lago da Serra da Mesa, maravilha para quem gosta de pescar. Ai, que show! Né? Aqui a gente tem usina hidrelétrica. Ó, oh, o triângulozinho vermelho. Mas grande parte das usinas hidrelétricas estão aqui. Ó, oh, São Simão. São Simão. Cachoeira Dourada. Itumbiara. Usina de Itumbiara. Usina da Emborcação. Cheio de usina. Cavalcante. Cidade com grande comunidade. Calunga. Ótimo. Maior e mais importante: Quilombola. Negro fujão, se o negro ia aceitar ser açoutado. Então, muito ouro em Goiás, muitos negros vieram para cá e também, consequentemente, a criação de muitos quilombolas. Um dos mais importantes, o quilombola de Cavalcante, os Calunga. Rogério dizendo: Serra da Mesa é um paraíso. Claro que o impacto ambiental foi tremendo para construir. Né, causou-se um impacto ambiental violento, mas tem a serventia é usina hidrelétrica igual Corumbá 4 em Luziânia, né? Corumbá 4 também tem usina hidrelétrica, contribui com fornecimento hídrico. Ah, Larissa, e o Corumbá, né? Corumbá 4, o Lago de Corumbá 4, maravilhoso. Né, Corumbá 4, que está em Lusiânia, pega Alexânia, produz energia elétrica, contribui com o abastecimento hídrico, não só de cidades goianas, mas também do DF. Corumbá 4 oferece lazer. Corumbá 4, não fica em Corumbá! Não, o lagão mesmo fica em Lusiânia e Alexânia. tá? Então, é importante que nós também saibamos aí, né, de outros lagos, como por exemplo o Corumbá 4 que temos no estado de Goiás. É, agora nada se compara ao Lago da Serra da Mesa. Você está lá na Lua, você está lá no espaço e olha, dá para ver ele. Não estou exagerando, não, viu? Santa Bárbara, em Cavalcante, está né? mais caro do que ao é Caribe. É. Menino, é, é, tem lugar aqui em Goiás, inclusive, que o turismo, nós já estamos pensando em Putocantins, né? Que está mais baratinho. Você vai para Caldas Novas, caríssimo! Você né? vai para Pirinópolis, está caro. Mas vamos lá, vamos fazer nossas questões. É... Se acaso suceder alguma nação, ditos índios, que não queiram aceitar a paz que lhes for oferecida e impedir com armas que a tropa faça suas marchas, pondo-se em peleja, em briga, em tal caso lhe fará guerra, matando-os e cativando-os. Misericórdia, diz o Ayanguera. O fragmento do regimento do Ayanguera revela a história de Goiás. Que foi marcada pela selvageria dos indígenas, pela civilidade dos desbravadores bandeirantes, pela violência dos bandeirantes, que acreditavam ser superiores aos indígenas. Certo, letra C. Esse era o espírito. O que, que Renatinho está dizendo? É errado, gramaticamente, e ofensivo, a, a nós, goianos, escrever do Goiás, né? Ninguém fala do São Paulo, a não ser que você se refira aos times, né? Então, falei do Goiás? Perdão, de Goiás, né? Peço desculpas aí, não quero ofender ninguém. Então, de Goiás. Não costumo falar do Goiás. Acho feio até. Não sabia nem que gramaticalmente era errado. Acho é feio do Goiás. Vamos pro próximo. Obrigada, Renato. Foi a partir do denominado Ciclo do Ouro, no século XVIII, fruto da expansão do movimento das bandeiras, que Goiás começou efetivamente a ser povoado. Sendo a região do Rio Paranaíba, sendo a região do Rio Vermelho. Vermelho, no leste do estado, a primeira a ser ocupada nesse contexto. Errado a um, já não pode ser essa, nem essa, nem essa. A região pertencia à capitania de São Paulo, até meados do século XVIII, sim, até 1749. E a designação Goiás teve origem nos povos indígenas que habitavam a região antes da colonização, certo? No sudoeste do estado, no sudoeste há várias áreas demarcadas e delimitadas por quilombolas ou comunidades afrodescendentes, como Calunga. Não está no sudoeste, está lá em Cavalcante, no norte. A única certa é a letra. É a alternativa 2. Então, letra D. Tudo bem? O Pedro Henrique é um curtidor. Eu não sou goiano, não, eu sou do Goiás mesmo. <laughs> Vocês são muito doidos. Bom, vamos lá. A pergunta aqui é: Depois que o Ayanguera descobriu muito ouro, muito ouro em Goiás, segundo o grande Luiz Palacin. Grande historiador, padre, inclusive, qual foi a honra, qual foi a honra e a recompensa? Essa questão aqui foi anulada, deixa eu até ver aqui, ó. Não, ela foi anulada. Porque ele recebeu o cargo de superintendente e ele também recebeu o direito vitalício de explorar os, os impostos sobre a passagem dos rios e cobrar o dízimo sobre produções agropecuárias. A letra pode até ser a letra A, mas a banca. Ih, o que, que eu fiz aqui, meu Deus? Calma aí. Fui lá para frente? Deve ter sido. Então, ele também ganhou o direito vitalício de, de explorar os impostos. Como se chamava o imposto que era cobrado sobre o ouro? Era o quinto, o quinto dos infernos. Né? E como se chamava o imposto da agricultura? Dízimo. Então, era 10% agropecuária e 20%, um quinto. Do ouro. Vamos para o próximo. É, em relação à questão indígena em Goiás. No período minerador do século 18, foram extintos os aldeamentos, foram criados os aldeamentos. A implantação da usina hidrelétrica da Serra da Mesa teve um impacto ambiental fortíssimo, principalmente aos indígenas Avacanoeiro, nos municípios de Minasu e Colinas do Sul. Certo! Yanomami, e a e Ticuna. São grupos indígenas expressivos em Goiás. Menino Yanomami fica lá na divisa com a Venezuela. Pataxó fica lá na divisa entre Minas e Bahia. Ticuna fica lá no Mato Grosso. Não tem nada a ver com Goiás. Goiás são os Carajá, são os Hava Canoeiro, são os Javaé. O censo de 2010 apontou que Goiás possui a segunda maior população indígena do centro-oeste. Goiás tem a menor população indígena, matou os indígenas praticamente todos. Mais de 10 terras indígenas localizadas no estado de Goiás, pouquíssimas terras indígenas no estado de Goiás. Vamos lá. É... Deixa eu até ganhar um tempo aqui. Deixa eu pegar aqui uma, uma tela em branco. Que eu quero falar para vocês dos festejos. Rogério dizendo que é de Anápolis. Que maravilha, Anápolis a terceira cidade mais rica de todo Goiás, né? Então, você tem ali a cidade mais rica, Goiânia, a segunda cidade mais rica, Aparecida de Goiânia, a terceira cidade mais rica, Anápolis. Anápolis que tem indústrias, maior centro farmoquímico. Gente, qual o principal tipo de indústria de Goiás? alimentice de bebida só lembrar aí das bolachinhas Mabel hum, com cafezinho só lembrar do tanto de fábrica da Heineken, da Ambev, da Coca-Cola o principal tipo de indústria do estado é a indústria alimentícia bebida Rosângela falando de Rio Verde Rio Verde é pura soja Rio Verde é soja, Jataí é soja, Cristalina é soja, Cavalcante, cheio de cachoeira, ecoturismo, Cavalcante também com uma grande produção de manganês. O estado de Goiás é o terceiro maior produtor de minérios do Brasil. O estado de Goiás tem cristalina, com quartzo, com cristais. Tem manganês, tem ouro, você tem também cobalto, calcário, indústria mineradora e o níquel! Em Niquelândia, em barro alto. O estado de Goiás é o segundo maior produtor do Brasil de cana-de-açúcar. Um abraço ao povo de Goianésia. Quantas usinas que produzem etanol, que produzem açúcar em Goiás, né? Então. Pessoal de Planaltina, né? No entorno aqui do DF. Obrigada aí, viu, Keyson? Né, a, a, pela presença, Luciânia é também, né? Que faz parte aqui do entorno do DF, é a RIDE. E olha, uma notícia aí também sobre atualidades que envolve o entorno. Preste atenção! Agora o estado de Goiás tem duas regiões metropolitanas. Você tem a região metropolitana de Goiânia composta por 20 municípios e agora acaba de ser criada em janeiro a região metropolitana do entorno do DF. Santo Antônio do Descoberto, Águas Lindas, Padre Bernardo, Planaltina, Formosa, Luziânia, Cristalina, Novo Gama, Cidade Ocidental, Valparaíso então, todos eles estão na nova região metropolitana do entorno do DF. Acabou de ser criado pela Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. Então, é importantíssimo. E vou lhe falar: Águas Lindas é o quinto município mais populoso. Quais as cidades que mais tem gente? Goiânia, Aparecida, Anápolis, Rio Verde e Águas Lindas de Goiás. Goiás tem 246 municípios. Águas Lindas é o quinto mais populoso. Então, isso aí, duas regiões metropolitanas, a de Goiânia e a do entorno do DF. Fique atento, são notícias de atualidades, demarcação de terra indígena Vaca Noeiro, criação da região metropolitana de, Goiá, de do entorno do DF. Você tem que estar atento a essas notícias. Ministério Público de Goiás descobriu também essa fraude desses jogadores, sem vergonha! Né? Esses caras já ganham muito dinheiro se comparado com o resto da população brasileira, ainda vendendo resultado. Aqui em Formosa tem uma das dez maiores quedas de água do mundo. Meu Deus, Formosa, o salto do Corumbá! Não, o salto do Corumbá não, Itiquira, Itiquira lá em Formosa, o buraco das araras. Formosa, primeiro nome de, forros, de Formosa, Arraial dos Couros, a lagoa feia lá em Formosa, que é linda, Itiquira, desculpa, salto corumbá em corumbá, salto do Itiquira. E nessa é só salto do Itiquira não, Formosa é maravilhoso, o ecoturismo. Tenho pena de quem mora aqui no DF e nunca teve em Formosa, para curtir ali as belezas naturais. Goiás é uma maravilha, sabe por que Goiás é uma maravilha? Porque Goiás mesclou a indústria com o campo. Goiás é industrializado, Goiás tem atividades do campo bem desenvolvidas. Agora, qual o principal setor da economia de Goiás? O terciário. O principal setor da economia de Goiás que gera emprego. Porque o agro não gera emprego, minha gente. Pouquíssimo. É o trator. É o GPS. O tipo de emprego hoje para o agro é um emprego assim, refinadíssimo. Por que, que você acha que 94% do povo goiano mora em cidade? É urbano. Ai, pensava que o goiano era roceiro. Psh, acorda! O campo de Goiás é pura máquina? Se vai ter algum goiano ali com uma inchada? Os goianos é tudo cheio de Hilux. De 4x4 Mitsubishi. Inclusive tem uma fábrica da Mitsubishi lá em Catalão. Gente, Catalão, o que, que é aquilo? Catalão tem nióbio. Catalão tem tem potássio. Catalão tem é, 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 indústria da Mitsubishi. Catalão tem a fábrica da John Deere. Os tratores da John Deere, aquele viado verde. Serviços. O que, que é? A 44 está aí provando. Gente, vocês são maravilhosos. Como é que vocês fazem a aula mais dinâmica? Vamos falar de cultura. Joga aqui na tela para eu anotar, gente. Por falar em Catalão, qual é a manifestação cultural lá de Catalão? Catalão é a Congada, que veio lá do Congo. Congada, que veio da África e também mistura influência portuguesa. É... Trindade. Trindade é uma das cidades de maior turismo religioso do Brasil. É a festa do Divino Espírito Santo. Do, né, do, não, festa do, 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 do Pai Eterno. Do Divino Pai Eterno. Do Divino Pai Eterno. E junto com ela acontece também a festa de carro de boi. Gente, o pelo do boi é mais bonito que nosso cabelo. Se olha o boi, meu Deus, que boi bonito. O pelo do boi brilha. O chifre dele. Ai, que coisa linda. Aquele boi é tratado a pão de ló. Então a festa do carro de boi. Deixa eu ver aqui a foto do bicho. Amo gado. Festa, carro, de boi. Festa do carro de boi. Minas, não, menino. Goiás em Trindade, pelo amor de Deus. Desfile de carro de boi em Trindade. Ó, os bichos. Coisa linda. Teve show do Roberto Carlos. Que louco. Nossa Senhora, me dê a mão. Cuida do meu coração, da minha vida. Patrimônio cultural brasileiro, a romaria de carros de boi volta a ser realizada na festa do Divino Pai Eterno em Trindade. É patrimônio cultural do Brasil. Coisa linda! Deixa eu ver aqui. Carro de boi. Lá na cidade de Goiás. Você tem, qual o nome da festa na cidade de Goiás, minha né, gente? Foi Garel na Páscoa e lá também tem o Festival Internacional de Cinema Ambiental. Cidade de Goiás maravilhosa, tá na lista da UNESCO, é Patrimônio Cultural da Humanidade. Quando o povo da UNESCO teve na cidade de Goiás pensou que era cenário da novela das seis da Globo. Falou meu Deus. Quantos anos tem esse prédio? O goiano falou, ah, uns 300. A Unesco falou, meu Deus do céu. Nós temos também festa em Pirinópolis. Pirinópolis, a segunda cidade mais antiga de todo o estado de Goiás. Pirinópolis tem a cavalhada. Tem cavalhada pelo estado inteiro. Né? Mas a de Pirinópolis é a mais tradicional. Cavalhada. Que maravilha. Quantas festas. Né, terra de Cora Coralina. Obrigada aí né, por lembrar, Rosângela. Cora Coralina maravilhosa. tá tendo a festa de pecuária em Goiânia também. Valeu, Pedro. Né, então é um estado que mistura o religioso com o profano. Você sai da missa, já engata numa garrafa de pinga. O povo goiano é único. Né? Tem congada, tem a festa do Divino Espírito Santo. Tem a via sacra de Planaltina, meu Deus! Se bem que é aqui em Planaltina do DF, mal o que, que é aquilo? Então tem festa do Divino Espírito Santo, tem Congada, tem Cavalhada, tem Festival de Cinema, tem Festa de Pecuária, tem Carro de Boi. Aquela festa do Muquem, lá em Niquelândia, para Nossa Senhora da Abadia. Maravilhosa! Então, enfim, vamos falar da natureza. Calma aí, deixa eu ver se eu. Colocar uma tela em branco aqui, ó. Porque faltam poucos minutos para a gente terminar nosso encontro. Ah, Pamonha e o Empadão Goiano, né? Alto Paraíso e os Alienígenas, tem até um aeroporto lá, né? Dos Aliens, que louco, Alto Paraíso, o ponto mais alto de Goiás, lá em Pouso, Pouso Alto. Será que os ETs aparecem lá em Alto Paraíso, que é o ponto mais alto? Que louco! Coloca aqui na tela. Então, falando da geografia, a grande parte do estado de Goiás está localizada no cerrado. O cerrado ele tem floresta, o cerrado tem savana, o cerrado tem campos, o estado de Goiás está em cima de três bacias hidrográficas brasileiras. Quais as três bacias hidrográficas? O estado de Goiás está em cima da bacia Tocantins-Araguaia ou Araguaia-Tocantins? Em cima da bacia do Paraná. E em cima também um pedacinho da bacia do São Francisco. O Rio Preto, que nasce lá na Lagoa Bonita em Formosa, corre para, para o São Francisco. O Meia Ponte, o Paranaíba, o Corumbá, o São Marcos, todos, vou até anotar isso aqui. Né? O Rio Preto. Lá de Formosa. O Rio Meia Ponte. Meia Ponte. Paranaíba, Paranaíba. O Rio São Marcos. O Rio Corumbá. Todos da bacia do Paraná. E o Rio das Almas, o Rio Maranhão, o Rio Paranã vão todos para cima, lá para o Tocantins. Então, Goiás manda água para o norte, Goiás manda água para o sul, e Goiás manda água também lá para Minas Gerais. Então, você vê que Goiás contribui com três bacias hidrográficas brasileiras: né? grande parte do Cerrado é savana. O clima de Goiás é um clima tropical, semiúmido, porque são seis meses de chuva e seis meses de seca braba. Semiúmido é o clima de Goiás. O solo do Cerrado é um solo profundo, um solo ácido, vermelho, latossolo, com ferro, mas que pode ser corrigido com aquacalagem. Hoje, o estado de Goiás é um grande produtor de soja. Produz arroz, arroz. O estado de Goiás produz algodão. Sorgo! Nosso gado adora comer um sorguinho. Né? Produz também cana. Então você vê que tudo que o goiano bota a mão, vira ouro. Né? Iris Rezende foi um grande governador. Iris Rezende trouxe o programa de industrialização, fomentar. Depois veio Marconi Pirillo, aperfeiçoou, fez o produzir. O estado de Goiás teve Mauro Borges durante a ditadura os militares pegaram Mauro Borges e botaram ele para correr, caçaram o mandato de Mauro Borges, apesar de ser militar, era um cara democrata, era um cara constitucionalista, filho de Pedro Ludovico Teixeira Mauro Borges. Meu tempo acabou! como é bom participar da sua preparação? como é bom trocar figurinha com você sobre o estado de Goiás? Espero que você tenha gostado desses nossos 50 minutos, que tenha sido produtivo, que você tenha toda a tranquilidade do mundo domingo para gabaritar todas as questões que o Iá deixe apresentar. Parabéns por ser estudioso, obrigada por permitir que eu participe da sua preparação. Henrique Santilho também, que era do grupo do Íris, depois brigaram. Né? Muito bom ter, ter lembrado aí do Santilho. Obrigada, gente, tudo de bom. Qualquer coisa eu estou lá no Instagram. Tchau!